E aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem tá falando é o Lelo. Aí, vamos fazer um vídeo agora muito bacana aqui de esquadrões de caça. Vamos ver como é que a gente se sai. Vamos lá, gente. Na égua. Olha esse Eu céu, tô velho. Que gravando. isso? Nossa, mano. O do Japão é um pouquinho Olha mais que pequeno. louco, hein, É Lelo? Olha o muita gráfico nave, que velho. cobrou Olha de lá. alguém ali. Ai, Olha que ai, ai. coisa linda isso aqui, velho. Aqui é Jacu, né? Jacu. Não. Eles vão tentar derrubar as nossas naves de transporte. Faça o que for O que necessário, é, Léo? mas essas naves precisam sair do planeta. Caraca, quanta nave, velho. Tô ficando doido. Também. É nave pra caramba. É nave, é tiro pra tudo que é canto. Olha isso, velho. Vou morrer. Tô com dois de vida. Cheguei! Boa! Fui Cadê na o kit? ego, Carmen. Cadê o kit de vida? Peguei item de herói. Aí, peguei meu menino. Foda-se. Ninguém se importa. Nossa, essa mulher grita muito, mano. Só mata os piai, pelo amor de Deus. É, Lucas. Ah, Truco, tu faz de roubar aqui, na moral. Que? Ah, Hector 2000, Tá você tá aí, ferrado comigo. Pega a É o única, Papa Kill, velho, esse peluca, tá brincando? Eu não matei ninguém, para de ser maluco. Tá bom. Vai lá, o cara roubou meu. Bom, bom. Explodiu tudo agora aqui, mano. Caraca, eu tô ficando meio confuso até, velho, porque eu não sei pra onde mirar. É É muita muito tiro, nave, velho. né? É muito tiro, velho, que você fica louco. Não, volta aqui, Aí, ó, foge transporte. não. Gente, transporte. Tô indo pra lá. Pera aí, mulher, não grita não, velho. Meu Deus, eu sei que tem nave aqui, não precisa Aí, gritar. Nossa, tem uns 30 aqui mirando em mim, cara. Eita! Droga. Puta, mano, eu dou 30 milhões de tiros no cara, e um cara deu 2 tiros e me matou, mano. Ô, alguém pode me ajudar? Eu tô com 3 malucos aqui. Ah, esse cara com a Slave aqui tá me detonando, mano. De respawn agora, Pelucas. Caralho, filha de uma égua. Caraca, velho, dá feito Pô, um pega esse bolinho cara ali da de nave Millennium aí, mano, voando. na moral. Da Millennium ou da Pega aí, Slave? da A Millennium. Slade lá. Pega aí o peluca, seu foda do caralho. Calma aí, porra, tô ficando sem fazer o Calma o cacete. Ai, catei. Nossa, os caras somem, velho, da minha frente. Ai, capei, com pouco. Matei. Caralho, um filho de uma puta. Calma, gente. Ó, eu matei o Slave já. Ô, louco, o cara bateu em mim, velho. Eu dou uns 1000 tiros no cara, o cara dá um, dois, três, me mata já. Bora proteger a nave lá, gente. Cadê ela? É, eu vou perder a Falcon daqui a pouco. Capei. Eita! Morri, galera. Nossa, fui fuzilado. Nossa. Nossa, olha a quantidade de pontos que eu tomei, cara. Boa! Fugiu a nave? Ah, Ah, foi velho. destruída, droga. Uia, danado. Capei.
Ah, mano. Porque sempre tem que ter um filho da puta atrás de mim, cara. Porque aqui é nave pra todo lado, velho. Ai, essa mulher grita muito, velho. Aí, cara, de lei maldito, cara. Ai, quando eu pegar Falcon, cara, vou te ferrar de novo. Não, filha de uma égua. Nossa, quase bati na pedra. Cagado. Ah, agora eu bati, né? Tava faltando. Guilherme Gamer matou o Guilherme Gamer. Gamer não, game. É, vamos perder. Ou não. Ou sim. Ou sim. Ou não. Nossa, mano. Que isso? Que escravo chata, cara. Só vai em mim. Ela tá... O maluco dessa escrava tá puto. Ah, me matou de novo, mano. Vou pegar essa sleeve, acabar com a graça dele. Tio, cara. Vai, escravo, o cara tá me perseguindo, cara. E a porcaria da menina não aparece com o outro dele. Ah, droga. Perdemos, gente. Cara, mas a gente tá bem, pô. Primeiro, segundo, terceiro eu daqui. Sei. Mano, eu pontuei muito. Olha isso, velho. Esse bicho sempre tá aí, mano. Eu ganhei 10 mil, cara, de pontos. Aí, o peixe. Foi 10 mil de XP, cara, brincando. Vamos lá. O cara foi em mim, cara. Esse cara foi com ódio de mim. É como o Rangel quando joga o Rookier. Eita, é nave pra tudo que é lado, mano. Ah, escravo. Não, por favor, não. Filha da puta. Não, tá fudido na minha mão esse cara. Vou comer o cu dele agora. Puta vida, bati no cara, mano. Que cara maldito, cara. É, ué. É da puta, sai. Aí, peguei o escravo. Aê. Mano, ele sempre pega esse bagulho, véi. Não acerta. Ai, droga. Ah, não. Boa. Ah, destruíram, pouparam meu kill. Cadê a menininha? Caralho, mano, mesmo botando essa porra aqui, os caras conseguem acertar, mano. É, matar. Então. Parece que os tiros dos caras é mais forte que o nosso, Zé. Rebelde se aproximando. Ômega 3 vai escudar. Cadê os caras, mano? Eu peguei vida dei de cara na parede. Ai, nossa, bati. Não. Ah, não, o cara dá milênio, cara. Pô, eu tô tentando matar a Milene, mas tem o time todo dele atrás de mim. Caguei pra você. Se fode aí, otário. Aí, matei a Milene. Mas eu morri pra ela. Caralho, filha da... Mano do céu. O cara com uma navezinha filha da puta me mata. Ah, droga. Incrível, velho. Não consigo escapar do míssil dos caras nem a palma. Lazareta, velho. Ah lá, cara. De novo esse filho da puta, cara. Vai tomar no cu.
a boca. Pô, esse A-Wing aí parece ser que é mais forte que os outros, mano. Ó, oh, bora atacar lá, bora atacar, atacar, atacar. Ah, ele fala travando a mim em mim depois que eu já morri, já. Não, cara, sai, filha da puta, caralho. Tava. Ah, como perdeu, mano? Eu tava. Ai, caralho, vai tomar no cu, mano. Filha da puta com uma navezinha. Nossa. Lucas, mas na boca você tá xingando tá, pra caramba. Tá, cara. Atacado hoje, Lucas. Tá xingando pra caramba, Lucas. Mano, os caras que dá raiva, mano. Os caras que já mais vinha filha da época. Calma, cara, mas a vida é xingar, velho. Muito assim. Me mata. Falou, galera, é isso aí, vamos ficando por aqui, vamos até o próximo vídeo, valeu, tchau.